Sejam bem-vindos à oficina de reparos e projetos caseiros. Espero que todos estejam bem. Eu fiz um vídeo há um tempo atrás do alongamento da coluna da furadeira de bancada. Eu peço desculpa aos amigos, eu nem não dei continuação a esse projeto pelo fato de que eu precisava realmente fazer o alongamento da coluna para estar furando a ponta dessa chapa, né? Então seria o alongamento, mas também eu precisava de espaço entre a coluna e o mandril. Do jeito que está aqui, ele tem só 10 centímetros da coluna até o meio do mandril, o centro do mandril, né? Então eu preciso mais do que isso para estar fazendo algumas peças aí. Então eu resolvi não dar continuação ao alongamento, né? Peço desculpa aos amigos. Então eu não vou dar continuação àquele projeto e resolvi mudar para ter até mesmo um alongamento maior e também ter essa distância da coluna ao centro do mandril. Então eu peço mais uma vez desculpa aos amigos e eu vou estar fazendo uma nova adaptação aí para ainda por enquanto estar usando essa furadeira de bancada, né? A máquina dela aqui, né? Então eu vou estar usando até eu poder fazer aí a fresa, né? Ou uma furadeira mais robusta aí. Mas por enquanto eu vou estar continuando usar essa aqui, mas só vou fazer uma adaptação porque eu posso ter uma margem maior aí, tanto de altura para a peça, como também de largura para estar fazendo trabalho com fresa aí. Beleza? Então, mas é isso aí, eu vou estar dando uma arrumação aqui e os amigos vão ter uma ideia do que eu estou pretendendo aí e com certeza, eu tenho quase certeza aí de que o que eu vou fazer aqui vai abrir muito aí a imaginação dos amigos para estar copiando também e fazendo mais ou menos o que eu pretendo fazer aqui, e os amigos aí também vão ter, né, a imaginação do que poder fazer também, né? Claro, não precisa ser com o material que eu vou fazer, mas que fique robusto, que fique uma peça bem firme para esses trabalhos, tenho certeza que vai ser útil para os amigos, como vai ser útil para mim. Beleza? Então vamos dar continuação ao trabalho. Então, amigos, esse projeto eu vou dar continuação até porque eu realmente estou precisando desse alongamento, dessa altura para furadeira de bancada. Aqui agora eu vou ficar com 200 milímetros ou 20 centímetros, né? 200 milímetros de distância da coluna ao centro do mandril. Então já aumentou bastante aí, então eu vou poder estar utilizando aqui, diminuindo ou aumentando, porque eu vou estar usando o carro superior, que era do torno caseiro, que eu tinha feito, mas estou fazendo modificações, e como eu tinha comentado para os amigos, eu vou estar utilizando esse carro para fazer essa
a distância, né, da coluna com o centro do mandril da furadeira de bancada. Então eu posso aumentar como posso diminuir. Então é só para os amigos aqui, só está colocado, não está nada fixo ainda. É só para os amigos ter uma ideia do que eu pretendo estar realizando. A furadeira vai aqui, né, aquela furadeira de bancada, ela vai em cima aqui. Então ela vai ficar numa distância aqui para eu poder fazer esses trabalhos de furação daquela chapa mais alta, né? E aquelas outras peças que tem uma largura aí de 200 milímetros ou mais para mim poder estar fazer usando a fresa também. E pretendo fazer, claro, né? Vou ter que fazer aqui uma mesa aqui para estar dando altura para as peças também, né? Estou representando aqui na tábua o que eu pretendo fazer, né? Então é aos poucos aí, mas agora realmente esse projeto vai para frente. Como eu falei, aquele alongamento com a coluna, como eu tinha feito no vídeo passado aí, não ia atender o que eu realmente precisava. Então eu deixei de lado aquele, né? E esse aqui eu vou dar continuação porque eu estou realmente precisando para fazer outras peças aí também e alguns trabalhos aí. Mas então, só para compartilhar com os amigos aí o que eu pretendo fazer, né? Vai ficar mais ou menos nesse modelo que está aí. Claro que tem que fazer a base ali também, porque aqui eu só prendi ela para os amigos terem uma noção do que eu pretendo. Mas beleza, hein? Mas eu vou fazendo passo a passo aí e vou mostrando para os amigos como que vai ficar esse projeto aí. Então, mais uma vez, desculpa por não ter dado continuação ao alongamento lá da coluna da furadeira e está mudando o projeto aqui. Mas eu sei que isso aqui vai abrir muitas ideias para os amigos aí também. Beleza? Vamos dar continuação ao trabalho.